Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom? Mais uma disputa, mais três sambas, e agora é a Beija-Flor de Nilópolis e eu irei falar dos três sambas finalistas. A escola tem um enredo sobre a exaltação à cultura, à inteligência da raça negra na história da humanidade. Pelo menos teve essa proposta. No vídeo que eu fiz sobre as sinopses, eu falei que a proposta, no caso, era uma, mas o desenvolvimento do enredo acabou ficando meio que outra. Acabou ficou meio parecido com o enredo do Salgueiro, que é sobre resistência. E talvez isso tenha influenciado na Safra, que eu achei bem mediana, mas bem mediana mesmo, e talvez até a diretoria da Beija-Flor tenha achado mediana, pois ela permitiu que as obras sofressem mudanças. E também tem mais um fator. Todos os sambas foram gravados na voz do Neguinho. Foram uma gravação da própria agremiação. Não uma gravação independente por obra, por cada compositor, como estamos acostumados a ver. E, obviamente, o compositor ele acaba investindo mais dinheiro, tem uma produção melhor do que essa que foi realizada pela Beija-Flor, que foi assim de forma mais bruta, uma forma bem mais simples. E talvez também tenha influenciado nessa minha forma de ver essa safra bem mediana da escola. E falando dos sambas finalistas, eu não vou seguir uma ordem do samba que menos gosto para o samba que mais gosto. Eu vou fazer igual a Imperatriz, eu vou falar de forma aleatória. Porque confesso que não vi assim muita diferença entre os três sambas. E, para falar a verdade, eu não tenho exatamente um samba preferido. Foi uma safra que realmente não me animou. E eu vou dizer no final realmente qual samba que dos três eu acho o melhor e aquele que eu acredito que vai ganhar. E eu vou começar pelo samba do Jota Veloso, que vem sendo apontado aí como samba favorito para ganhar essa disputa. E assim, eu acho que ele realmente tem condições de ganhar, porém, ele tem dois lados extremos aí. Dos três, é o samba que eu vejo mais pronto para o desfile. Ele tem um lado assim um pouco mais da empolgação. Isso se deve também pelo seguinte fato: eu achei o samba meio assim horizontal. Ou seja, ele tem muitas palavras por verso. Ele está meio comprido. Dessa forma, é horizontal. E aí, para você colocar todas as informações em determinado tempo, para o samba não ficar muito longo, você acaba dando um andamento mais apressado, o que faz automaticamente o samba ganhar uma certa vibração. Vibração acho que não é nem a palavra adequada, uma certa empolgação mesmo. Eu acho que vibração esse samba não tem. E aí, dos três, ele é realmente aquele que tem uma cara de desfile. Parece que é um samba feito de acordo com o carro de som da Beija-Flor e também com a bateria da escola. Por outro lado, dos três, é o samba que tem um problema sério. Ele foge bastante da proposta do enredo, que é exaltar a cultura, a intelectualidade negra. Ele foca muito na parte da resistência. É um samba assim mais crítico. E eu entendo que a proposta da escola não era essa. Mas falando em si da obra, quanto à letra e melodia, vi nada demais. Letra realmente não tem nenhum ponto assim que eu possa destacar, não teve nenhum verso inspirado, não teve nenhuma novidade. E quanto à melodia, eu confesso que achei ela até meio reta, com poucas variações. Mas assim, em comparação aos outros dois, esse samba parece que tem uma certa força que os outros dois não têm. E a outra parceria é do Rodrigo Cavanha e Companheiros. É um samba que eu considero bem burocrático. Realmente nada me chamou a atenção, nenhum ponto assim, tanto em letra quanto em linha melódica. Na verdade, só uma coisinha que chamou a atenção, comparando com os outros dois, é que eu achei o refrão o mais interessante dos três. Mas também nada espetacular, nada fora do normal. E ele tem um detalhe que no refrão do meio cai um pouco o tom. Eu achei assim que quebra um pouco o ritmo que o samba vem tendo justamente na metade da obra. E é basicamente isso que tem para falar dessa obra, não tem muita coisa realmente que tenha me chamado a atenção para discutir aqui, tá bom?
bora para outra parceria, que é do compositor Júnior Trindade. Dos três sambas, é aquele que realmente mostra a proposta do enredo em praticamente todo samba, ou pelo menos em grande parte do samba. Ele realmente fala da questão da cultura da inteligência negra, é uma proposta que foi dada pela escola, mas também não tem nada espetacular, tá bom? Realmente nenhum dos três sambas me chamou a atenção, tá, gente? Pelo menos hoje, eu não sei lá na frente, mas nesse momento nenhum dos três sambas realmente não vi nada assim demais, especialmente questão de letra, letras bem batidas, para falar a verdade. E esse samba tem um probleminha no refrão do meio, que tem uma pausa meio longa e acaba quebrando o ritmo. E assim, ele não tem uma vibração, uma energia, mas ele tem um ponto positivo em relação aos outros dois, que está totalmente, né, vamos dizer assim, enquadrado na proposta do enredo. E aí, qual samba que eu prefiro e qual samba que eu acho que vai ganhar? O samba que eu prefiro, com uma diferença bem mínima, tá, em relação aos outros dois, é justamente dessa última parceria do Júnior Trindade, pelo fato de estar contando a proposta do enredo, tá? Então, é pela questão de ser fiel à sinopse, ou melhor, ser fiel à ideia da sinopse do enredo da Beija-Flor. E quem eu acho que vai ganhar? Eu acho que vai ganhar o samba do Jota Veloso, pois, como eu falei, é a obra com mais cara de desfile. Porém, eu imagino que vai sofrer algumas lapidações, pois eu acho muito arriscado você levar uma obra que realmente está fora do enredo. Vai ter que mudar a letra aí, adaptar a letra para ela se enquadrar ao máximo possível, né, o que está sendo proposto pelos carnavalescos. Tá bom? Então era isso que eu tinha para falar, tá certo? E até a próxima.